E tudo isso oferecimento Bolanski. Né, Bolanski? Bolanski tá patrocinando hoje. Ele falou que comemoração a nossa chegada à Laquiaca. Ele queria comer um frango. Não, mas pra comemorar, já vamos começar a comemoração de aqui de baixo. Bora, bora! É isso aí, galera. Depois de 30 e alguns dias aí, chegamos à tão esperada Laquiaca, a última cidade da Argentina na divisa com a Bolívia já, na Ruta 40 e na Ruta 9. Estamos aí findando o projeto, né? Que a gente idealizou junto com o Coraça, com a galera que era do Brasil ao Ushuaia, do Ushuaia a Cabo Virgens, do Cabo Virgem a Laquiaca pela Ruta 40. Só que, como a gente já, a Natália falou em alguns vídeos, chegamos até Caxi pela Ruta 40. E entre, acho que, antes de São José, Santo Antônio de Les Cobres, houve um desabamento e a Ruta 40 foi interrompida e provavelmente demoraria mais de 3, 4 dias para reabri-la. E nós não temos esse tempo, porque o Bolanski tem que voltar, o Coraça tem que voltar, eu até teria. Mas eu não ficaria sozinho, porque o projeto era em conjunto. Perdemos aí 500, 600 quilômetros da Ruta 40 nesse trecho, mas voltaremos algum dia para fazê-la. E pegamos de Caxi para Salta, pela Ruta 33, e de Salta até Laquiaca pela Ruta 9. A visão é excepcional, não de beleza, mas de emoção por ter concluído esse projeto. Devemos estar a mais de 5 mil metros de altitude, pelo menos é isso que falam. A gente ontem, nós estávamos na cidadezinha e estava a 3.800 metros de altitude, e agora vamos chegando a tão falada, esperada Laquiaca. Tá aqui a placa. Não dá nem para ver direito as letras, né? Porque é muito adesivos, né? E dá para ver mais ou menos. Então, a altura é nível de mar, 3.445, então nós já tivemos mais alto, né? Já tivemos a 3.800, 4.000, então não é 5.000. Tá ali, ó, 3.445 metros de altitude. E chegamos a Laquiaca, enfim. É isso aí, galera, valeu, abraço, vamos fazer uns vídeos aqui e depois a gente vai mantendo informado, valeu. Eles vão chorar agora, Quem vai chorar? Vocês. Tá, mas é mais. Eu tô, hein? Laquiaca! 5.121 quilômetros do Ushuaia, onde a gente já tivemos lá. Então é bem longinho, mas a gente veio que veio aí. A galera tá ali, ó. Bolanski, Natália, Coraça. Ah, valeu aí, galera. Mais um projeto, mais uma missão cumprida aí. Saindo do Brasil, fomos a Ushuaia. De Ushuaia, fomos a Cabo Virgens. E agora Laquiaca, a 5.121 quilômetros do Ushuaia, pela Ruta 40. E como a gente já falou, né? Pretendíamos fazer a Ruta 40 no total. Mas de Caxi a Santo Antônio, São João de Les Cobres, muita chuva, houve um desabamento e a rodovia ficaria fechada até 5, 6 dias e nós não conseguiríamos passar. Então tivemos que vir de Caxi a Salta pela Ruta 33. Foi uma grande surpresa porque a Ruta 33 é maravilhosa, é muito bonita, é top demais. E aí a gente veio pela Ruta 9 até Laquiaca e ficou acho que 500 e poucos quilômetros para concluir da Ruta 40. Por causa desses desabamentos de pedra, gelo, tudo, e aí interrompeu a rodovia. Mas não sai, como a gente fala, projeto não concluído não é projeto finalizado.
A Ruta 40 ficará para outra oportunidade, mas ela será concluída. Grande mestre Coraça aí que nos conduziu, Bolanço que junta, Natália, top demais, a viagem foi excepcional. O irmão André e o teve alguns problemas e teve que voltar para Jataí. O Gari, por trabalho, teve que voltar de Bariloche e o André de Medoça. E a gente chegamos aí a Laquiaca. É isso aí, galera. Laquiaca, show de bola. Abraço aí. É isso aí, galera. Mais um projeto, né, Natália? Né, meu nego? Concluído aí. Esse foi demorado, como a Natália falou. Chegava em Rondônia, mas não chegava nesse Laquiaca, pelo amor de Deus. A Transamazônica é cumprida. 4.300 quilômetros, muita terra, mas não é tão demorada como... Não foi tão demorado. Rapaz, eu acho que faz uns 20 e poucos dias que nós estamos aqui em Laquiaca. Pra chegar a Laquiaca. Aqui. E graças a Deus chegamos. É isso aí, galera. Laquiaca aí. E agora vamos voltar a Salta. E de Salta vamos entrar no Brasil pela Dionísio Cerqueira, não é isso? É. É isso aí, galera. Valeu, não abraço. Não é careta não, é que eu tô com o negócio na boca aqui. Ela tá mascando. Valeu, valeu, valeu. Hoje a Natália tá virando vegetariana. Hoje começa o regime dela. Tô virando capinzeiro, isso sim. Nunca comi capim não, mas tem gosto de capim, gente. Tá não. Mas... Ah, não vou ver. E você também? Ei, dá os dois, né? Ah, olha aí, ó. Chegamos ao final da Ruta 40. Aê. Infelizmente, por causa de 400 quilômetros, não concluímos ela por causa do desbarrancamento, corte da estrada. Mas é por 10, por 100 ou por 1000. Se você não concluir, você não concluiu. Mas é como a gente fala, projeto interrompido não é projeto finalizado. A gente volta para concluir quando estiver em condições. Ia ficar 5, 6, 4, 5 dias para restabelecer ela. E aí a gente não teria esse tempo todo. Então tá ali, ó. De Cabo Virgens a Laquiaca, 5.080 quilômetros. Como vocês viram, nós temos a foto do início do marco zero dela lá em Cabo Virgens e agora temos aqui em Laquiaca. Então rodamos aí por 4.500, 4.600 quilômetros nela, até Caxi, e depois foi interrompido por queda de barreira, queda de gelo, queda de tudo, e a estrada ficou interrompida e não tinha como a gente passar. E demos a volta por Salto. Mas é isso aí, galera. Ah, olha aí, galera, ó. Ruta 40, desde Cabo Virgem, próximo Rio Galego, até Laquiaca, passando por 5.080 quilômetros dentro da Argentina, por 11 províncias, como vocês podem ver. Boa. Rapaz, aqui assim, ó, acho que chegou meio que na hora da fiscalização, e acho que foram almoçar, e aí os carrinhos invadem com força mesmo, mano, ó. Olha, carrinho de tudo aqui agora levando para Bolívia. Saindo da Argentina levando para Bolívia. Eu acho que é um momento de almoço, sei lá, porque virou todo mundo de uma vez só. Olha, traz carrinho cheio, carrinho vazio. Olha o tanto de carrinho que vem ali, ó, filando lá. Ó, do lado lá já é Bolívia. A ponte aqui. Aí agora estão atravessando tudo para lá. E vem, é correndo, é rápido. Porque eu acho que... Eu deduzo que a fiscalização foi almoçar e a galera tá aproveitando. Ah, bom dia, bom dia, bom dia! Mestre Coraça, o Bolanque. Hoje o nosso acampamento foi por aqui. Estamos aqui em Rui Rui, na Argentina. E dormimos aqui hoje no pátio do posto. O dia vem amanhecendo. Agora é 6 e pouco da manhã. E hoje a andada é boa até Roque Santos Pena. Vamos aí, vamos rodar. Hoje devemos rodar aí 600 quilômetros, queremos pelo menos, né? Vamos aí, eu e o galera aí, nossa barraquinha tá ali, a Natália tá lá dentro já se ajeitando, ajeitando as coisas. E hoje vamos que vamos, rumo a Roque Santos Pena. De onde é Roque Santos Pena, Coraça? Onde é? Chaco. Em Chaco. Província de Chaco. Província de Chaco, na Argentina, Roque Santos Pena. Valeu, valeu, valeu. Vai curtindo. Tá top. O acampamento foi por aqui hoje.
coragem de dormir ali. Minha barraquinha tá ali, o do Bolanço que tá aqui, ó. E é isso aí. Fique com essa imagem aí do dia amanhecendo. Valeu. Bom dia, pessoal. 14 de dezembro de 2022. Primeiro dia do nosso retorno para Brasil. Ontem nós conquistamos a então cidade tão distante, Laquiaca. Como vocês viram, não conquistamos ela pela Ruta 40, mas conquistamos ela pela 9. E depois de tanto esforço, depois de tanto forçar, depois de tanto rodar, depois de tantas coisas que já passamos, infelizmente, a moto do Bolanço que não aguentou. A Bis aparentemente bateu o motor. Não tenho certeza, mas pela batida só do parece uma latinha lá dentro do motor, é com certeza que bateu o motor. Então, estamos aqui já acho que 60 km depois de Salta. Estamos a 20 km de Cordon, alguma coisa assim. E estamos aqui puxando o Bolanço na corda. A corda está amarrada aqui na nossa moto e amarrada ali na moto do Bolanço. Estamos indo de volta para casa às 48 do segundo tempo. A moto não resistiu, mas nós vamos reavivá-la, vamos reacender a chama dessa moto. Se preparem para mais detalhes daqui a pouco.